Sabe o que quer dizer causo de salão? O caso de salão é aquele que você não espera o desfecho, você pega, tem um tempo que você pega depois o que quer dizer o causo, né? No final, o desfecho do causo. Me mandaram há pouco tempo, aí, acho que foi ontem, por internet, uma piadinha, um causinho, que é assim, só para vocês verem o que é salão. O caboclo falou para o outro assim, eu queria tomar um copo d'água, você pode me arranjar um copo d'água? Ele foi chamar um garoto que era neto dele e falou assim, ô diploma, diploma, vai pegar água para o moço aqui. Aí o molequinho saiu. Saiu, o caboclo pediu a água, achou estranho o nome do menino, falou assim, escuta, que nome estranho, hein? Diploma. Ele falou, é diploma, eu sou avô dele. Eu assim, mas por que esse nome? Eu que escolhi, o velho falou. Eu que escolhi. Ah, você que escolheu? É, ele é meu neto. Eu mandei minha filha estudar em Belo Horizonte. O diploma. Você sabe que o... o efeito chega um pouquinho depois, porque o raciocínio, né? Vai lá. Vai ter uma que o grande Luiz Vieira contou no meu programa, que eu gosto de contar, que também dá esse efeito. Diz que tinha um governador de Recife, lá de Pernambuco, chamado Agamenon. Né? E como você estava em moda também, que nem hoje, governador, né, roubar, ele tinha a fama de roubar o governador. E ele foi fazer uma viagem a pé, né, viajando com a comitiva dele, de carrinho e tal, naquelas roças e tal, passando por uma casa, deu sede nele, ele pediu água para a mulher no Nordeste. Lá, ô, boa dona, dá para arrumar uma cuia d'água aí para mim? Aí, tal. Aí a mulher chamou o menino. Agamenon! Agamenon! Aí veio um menininho correndo, traz água para o moço quer tomar água. Aí o menino foi buscar água. Aí Agamenon, era ele, falou, dá licença uma perguntinha, esse apelido aí, esse nome que você deu aí, é homenagem, alguma homenagem? Ela falou, não, o nome dele é Toim, mas de uns tempos para cá deu para roubar. É. Viu só? Então, agora todo dia, segunda a sábado, às 8 da manhã, você tem um encontro marcado comigo e com a TV Cultura. Vamos viver e rir juntos com o caos do dia. Bom dia, Brasil! Música